É, pessoal, eu tô adorando a ideia da Ada de chamar as clientes que vão chegando pra vestir a roupa e mostrar pra vocês. Vocês viram, né? O bloco anterior acabou, ninguém nem viu passando o tempo. Eu me perdi aqui, o diretor falou, ele levantou a plaquinha, hora de acabar, Gil. Tudo bem, vamos voltar e vamos continuar, Ada. Vamos chamar quem agora? Quem tá ali prontinha pra vir? Elaine Freitas. Vem cá, Elaine. Vem cá, vem cá. Elaine é cliente nova da Ada Trend, né? Sim. É a primeira vez aqui? Sim. Vou perguntar primeiro sobre a sua produção e depois nós vamos bater um papinho. Me fala desse vestido, Ada. Tio, a Elaine tá vestindo um vestido da Anne Fernandes, né? Toda em pedraria. Aí, né, vem as formandas pra, né, o pessoal que vai pra casamento, né? Toda em pedraria, com franjas, como eu falei com você. É uma renda. É uma renda. É uma renda rebordada. É uma renda rebordada. E olha a franja de novo, as peças mais, né? Da prima, do prima, mais primavera, glamour, virão, né? Também, né? E vem esse tom de verde agora também, né? Cores mais suaves. Anne Fernandes, então. Elaine usando Anne Fernandes para a Ada Trend. Elaine, o que você achou da Ada Trend? Muito boa, ótima qualidade, todas as roupas. E agora, só freguesa. Ó, bacana. Ok. Obrigado pela participação no nosso programa. Vou chamar mais uma convidada, também amiga. Vamos falar agora com a Cíntia Nascimento, que está sempre impecável nos acontecimentos da cidade. Cíntia também é cliente da Ada Trend, né, Cíntia? Há muito tempo, adoro os looks da Ada, sou cliente fiel, já posso dizer isso, né? Tudo lindo, sempre. Ada, e o vestido da Cíntia? Esse é um vestido mais de festa, um vestido o quê? Esse é um vestido mais pra noite mesmo, né, Gil? Um vestido de festa. E foi super engraçado que quando essa roupa chegou, a primeira coisa que eu falei, Jaque, esse vestido parece com a Cíntia. A Cíntia ama as roupas da calça, ela gosta do decote, ela gosta de uma roupa mais bordada, ela gosta da peça que tem glamour. E é minha cliente VIP, e é uma cliente, assim, que tá sempre presente, uma super querida, e assim, uma simpatia. Acho que a gente tinha que eleger ela como Miss Simpatia de Montes Claros, porque eu nunca vi. Todo mundo que eu vou falar da Cíntia, todo mundo fala assim, gente, ela é uma fofa, ela é uma gracinha. E muito obrigada mais uma vez, viu, pelo carinho, pela presença, e a Ada Trend está aqui à disposição para você fazer dela o que você quiser. Ah, eu vou aproveitar também e falar quem é fã da Cíntia, também acha ela uma fofa, sabe quem? Meu pai e minha mãe, são fãs da Cíntia e gostam dela. Tô mentindo? Eu sou apaixonada pelos pais dele. Dona Lurdinha, seu Aderval, são pessoas maravilhosas, amo de paixão, são queridos, sou suspeita pra falar deles, assim como do meu irmão de coração aqui, né? E quanto à Ada, ela que é querida, ela é muito generosa, muito gentil, sou encantada, o atendimento aqui é VIP, sempre fui muitíssimo bem atendida, então pode ter certeza que a recíproca é absolutamente verdadeira. E o vestido caiu como uma luva, viu, assim? Já vou escolher agora só a ocasião. Não, eu amo, é tudo que eu gosto aqui. Tule, pedraria, foi o que a Ada falou. O vestido faltou vir gravado meu nome nele. Amei, já é meu. Já esse é da? Cara. Esse é da? Da calça. Da calça. Cíntia, brigadão. Daqui a pouquinho eu tô ali batendo papo com vocês e tomando também um espumante, viu? Gente, vamos chamar agora uma gracinha da cidade, que é um lançamento de moda, ela que também é blogueira. Vem cá, vem cá, vem cá, Malu. Malu Aquino, ela acabou de lançar um blog, o blog é o Seu Fusca, e mostra tendências de moda com uma visão diferenciada, uma visão com mais estilo e mais personalidade. É isso, Malu, a proposta do seu blog? É isso, a proposta do blog é mostrar uma moda também democrática, que todo mundo vai saber se vestir de acordo com o que gosta, não ser nenhuma obrigação. Todo mundo usar, ah, gosto daquilo, gosto disso, e poder usar e sentir à vontade com aquilo. A gente não quer lançar uma obrigação, uma tendência. A gente quer ensinar moda para as pessoas. Personalidade. Ada, isso que ela falou pode ser feito aqui na Ada Trend de acordo com a personalidade de cada cliente, né? Por exemplo, a Malu escolheu um blazer de paetê com franja e um animal print, uma onça rosa. É um estilo diferenciado que não está, de repente, nos catálogos, mas que a cliente, de acordo com a personalidade de cada uma, pode vir e escolher e ficar bacana. O que você acha disso? Isso. Gil, só te interrompendo só um pouquinho para me falar dessa garota. Essa menina, gente, só não pode falar porque é da idade, né? Mas essa menina eu conheço ela desde quando ela tinha 4 anos de idade. Olha só, tanto que ela me chama de Tia Ada. É uma querida, estou muito feliz com o blog dela, parabéns, né? Eu comecei a seguir o blog dela e assim, tá fazendo o maior sucesso. E como a Malu diz, o blog dela é para mostrar que moda, ela assim, não tem que ser uma coisa imposta, né? Que moda, a pessoa tem que se vestir de acordo que ela acha legal, que fica legal pra ela, que faz o estilo dela,
não tem uma proposta, eu tenho que seguir isso aqui, tá usando isso aqui. Né? Claro que tem as pessoas, tem as clientes que gostam, né? De seguir tudo que tá aí, mas olha pra você ver pelo look da Malu, ficou super legal. Ela botou um vestido, né, de animal print da Caos, no tom de rosa, né? Que o rosa que vem agora, o pink, que vem com força total. E ela colocou um blazer por cima, uma jaqueta toda em franja de correntes, né? Todo bordado com, né, com bordado em paetê. E ficou um look super legal. E a cara dela. E a cara dela, pra quem curte, entendeu? Porque quando a pessoa olha o look e fala assim, ai, às vezes não deu muito certo e tal. Gente, moda, a pessoa tem que se identificar. Tem que ser o perfil dela, tem que ser a cara dela. Então, vista-se, fica à vontade, vai ser feliz. E é isso aí, pessoal. E nem sempre o que tá no catálogo de moda ou na revista de moda é o que vai combinar muito com você. Mas, de repente, aquela peça que você gostou, ela pode ser sua e você deve usá-la, mas da maneira que cabe bem em você. Não é isso a proposta do blog? Exatamente. Eu acho que aqui na Ada Trend a gente consegue bem isso, porque você tem moda para todos os estilos. Você consegue se encaixar em cada arara. Tem uma arara para quem, às vezes, é mais ousado, que gosta mais de cores, tem a arara do pretinho básico, que não é tão básico assim, vem com algum enfeite. Então, assim, de qualquer maneira, você vai conseguir se encontrar, e é essa a proposta do seu Fusca também. E o seu Fusca, para acessar o seu Fusca, como faz? Convida o pessoal em casa para ir lá no computador e visitar o seu Fusca e ver a Malu de perto. Pois é, dá lá uma acessada, www.seufusca.com, me segue no Instagram, @seufusca, e aí a gente vai estar lá mostrando para você as tendências e te ajudando a se identificar. Obrigado, Maluzinha, um beijo, dá um abração no Hércules para mim, tá? Daqui a pouco a gente se fala mais ali. Ada, você viu que o nosso tempo é curtinho, a gente tem que mostrar mais detalhes das personalidades que vieram aqui atender o seu convite. Eu gostaria agora que você fizesse suas considerações finais para os nossos telespectadores e para os seus convidados também. Gil, primeiramente, gostaria de agradecer a você pelo apoio, pelo carinho de sempre, né? Pela nossa amizade, pelo profissionalismo. Eu gostaria de agradecer também a minha família, né? Que sempre estão me dando apoio, porque minha vida é uma correria, porque eu tenho loja aqui, eu tenho loja Janaúba, né? E a gente está pretendendo abrir mais lojas. Então, assim, agradecer a minha família, minha mãe que está aqui presente, a minha sogra, a Mirna Avelino, o Eduardo Avelino, ao meu marido, o Evandro, aos meus filhos que estão sempre do meu lado, e agradecer as pessoas que estiveram aqui comigo, né? A todos os meus clientes, aqueles que vieram um pouco mais cedo, mas que já foram embora, a todos os telespectadores. Eu gostaria de agradecer ao Luiz Henrique, né, que fez a decoração, né, que colocou as flores, a DJ Samira Lima, que está lá em cima no segundo andar, aí arrasando, ao Rogério Moreno, que foi meu maquiador, a minha cabeleireira, a Vilma. E deixa eu ver o que mais. É isso. Se esquecer, né, alguém, pessoal, não. Ai, repare. Todo mundo agradecido. Eu abusei com a Ada hoje. Ela falou que iria falar pouco, mas aí, qual a ideia que ela teve de convidar algumas das suas ilustres convidadas para vestir as roupas? Não teve jeito, ela teria que falar mesmo, e eu peço desculpas por ter feito trabalhar em seu coquetel tanto assim. Mas foi tudo ótimo, muito obrigada de coração. E falar para vocês que a Ada Trend está aqui de portas abertas. E lembrando, gente, que toda semana que você vier, a Ada Trend tem novidades. A gente recebe novidades, assim, acho que todo dia que você chegar aqui tem roupa nova. Que bom, Ada. Gente, e eu, toda semana também, tem novidades. Ela tá me cochichando de condições de pagamento, vocês escutaram, né? Vamos lá, Ada, quais são as condições de pagamento? Lembrando que o melhor da Ada Trend, a gente parcela tudo em 6 vezes. Olha só. Gente, vem aqui negociar comigo. Vai ser um prazer recebê-los aqui na minha loja. Essa menina sabe vender. E como eu iria dizendo, antes ela me cochichar no ouvido sobre as condições de pagamento, eu queria dizer também que aqui toda semana, no Canal 20, nosso programa tem novidades para vocês. Assim como a Ada Trends e sua coleção novíssima, Primavera Verão 2015. Falta mais o quê? Falta agora a Kátia, que tá bem curtindo. Cadê? Vem, Kátia. Ah, vai ser o encerramento e é um look de festa. Vem cá rapidinho. Não tem problema, ela tá preocupada, Ada, com a sandália, que não tem nada a ver com o vestido, é a sandália que ela chegou. Então eu vou pedir o Jax pra não mostrar a sandália. Agora essa roupa é o quê, Ada? Que linda! Essa é um vestido da E-Brand, lindo, clássico, pra quem quer uma roupa mais comportada, mas que quer um brilho, que quer um glamour, né? Então, assim, a Kátia, minha amiga do coração, lá de minha amiga de infância, lá de Porteirinha. Kátia, muito obrigada. E eu quero mandar um abraço pro Renato Kifuri. Um abraço pro Renato Kifuri, um você beijo. Vai brigar com a gente. Com certeza. E arrasou. Me conta, Kátia, nós estamos no finalzinho. Como é ser cliente da Ada Trend? O que você achou da ideia dela de convidar as amigas para vestir aqui e aparecer como modelos no nosso programa? Nossa, eu achei o máximo, porque as roupas dela, sempre exclusividade.
tudo de muito bom gosto. Sempre que a gente chega aqui, tem algo diferente, algo novo. Você chega em qualquer local, tá sempre bem vestido, roupas diferenciadas, muito bom gosto. Não tem mais o que falar. E que bom que você aceitou a brincadeira também de vir aqui passar momentos como modelo. Dá um abraço ao Renato Kifuri pra mim. Falei que mandei um grande abraço, assistindo foto dele em meus eventos, viu? Ok, estaremos presentes nos próximos. É isso aí. Obrigado você. Fica aqui com a gente pra encerrar o programa. Vem cá, de pertinho de mim. Eu quero só mandar um beijão pros meus telespectadores que nos acompanham semanalmente aqui pelo Canal 20 e dizer que semana que vem tem mais VIP no 20 pra vocês, se Deus quiser. Até mais, pessoal.